não saiu do jogo, só zero toque, tá? Volta pra lá. Ah, E aí, Richard, como é que está esse andamento aí desses treinamentos? Está bem próximo de já começar, pelo menos, os amistosos. É verdade, a gente vem aprimorando a parte física, né? Os atletas que estão voltando agora, então o professor vem intensificando aí a parte física com o professor Igor, então a gente vem procurando evoluir bastante dia a cada dia para que a gente possa chegar nos treinos com bola, que eu acredito que próxima semana deve estar começando, para que a gente possa desempenhar um bom trabalho e estrear com o pé direito. Qual é a expectativa aí, né, para esse retorno para casa? A expectativa é muito boa, né? Espero poder estar mantendo o meu futebol, que eu mantive aqui ano passado. Então, eu acredito que a gente vai fazer um grande trabalho, né? Espero poder fazer uma grande temporada aqui pelo ABC novamente. E, se Deus quiser, a gente vai conseguir alcançar nossos objetivos. Você teve ao seu lado vários bons jogadores, técnicos, como Joécio, né, que está no futebol do Maranhão. Hoje você tem, a priori, Ícaro, né? É mais uma experiência. É verdade. Eu ainda não conheço, né, o Ícaro, nunca cheguei a jogar junto, mas a gente tem boas informações e acredito que ele está aqui, né, não é por acaso, né? Então, acho que todos que estão chegando aqui para o ABC podem, sim, dar o seu melhor dentro de campo. Eu acredito que, no decorrer da temporada, a gente vamos se provar e acredito que a gente vai fazer uma grande parte defensiva e também uma parte ofensiva. Como é que é esse novo grupo aí? Tem uma diferença em relação àquele outro no passado? Fala assim, em termos de amizade, bastidores, tudo o que acontece aqui. Ah, Jacques, é um pouco diferente porque a gente já tinha um entrosamento, né, com o grupo do ano passado. Agora a gente está se conhecendo, tem alguns atletas que permaneceram, outros que estão chegando que a gente já trabalhou junto. Mas a gente procura o mais rápido possível estar se entrosando, né, fora aqui das quatro linhas. E a gente está aqui meio que concentrado, né, esses dias. E a gente procura estar conversando sempre, procurando saber como que um gosta de receber a bola, como gosta de jogar, posicionamento. E no dia a dia a gente vai se entrosando cada vez mais. Já a pré-temporada começou sábado agora, né? Vai ser algo em torno de 28 dias, já que o campeonato começa no dia 9 de janeiro. Você acha que é um tempo bom o suficiente? Dá para preparar bem a equipe? A gente sabe que não é o ideal, né? Não é o tempo ideal. Mas eu acredito que no decorrer do campeonato a gente vai se entrosando, as coisas vão começando a melhorar. Porque a gente estamos ainda aprimorando a parte física, né? Então, acredito que mais uns 40 dias, mais ou menos, era o ideal para que o time chegasse aí na estreia do Portugal com o pé direito.